E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área, bora saber o que vem antes. Na atualização da independência, bora lá então, pessoal. Exatamente, pessoal, dia 4 de julho é o dia da independência americana. E cai exatamente nessa próxima quinta-feira, ou seja, atualização com a provável atualização do dia da independência. Pode ser a atualização do cassino? Pode, pessoal, mas é bem provável que seja o dia da independência atualização. Com base nisso, eu vou mostrar para vocês o que deve vir nessa atualização do dia da independência antes, beleza? Eu já trouxe uma informação a respeito disso na live de sexta-feira, então agora estou mostrando para vocês completinho tudo o que vai vir. Esses trajes da independência, vão estar disponíveis para você comprar. Lembrando que é só durante esse período, mas se você comprar ele fica para sempre. A pintura facial da bandeira americana que você consegue indo no barbeiro. Olha que demais, pessoal. Camisetas. Uma coleção de camisetas incríveis. Vejam quantas camisetas alusivas ao Dia da Independência. Nessa atualização do Dia da Independência, é a época que mais vem camisetas. E olha quantas camisetas podem ser liberadas no jogo. Pessoal, aproveito e já peço para vocês darem like no vídeo, pessoal. Like de vocês ajuda muito na divulgação do canal. Não é inscrito no canal ainda? Se inscreve aí, ative o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos e não perder nenhum. Lembrando sempre, pessoal, que o like de vocês ajuda muito mesmo. Muito obrigado. Olha cada camiseta incrível. Para quem gosta de camiseta, o Dia da Independência traz várias camisetas. Pode ser até que a Rockstar traga uma nova. Como eu participo do Dia da Independência desde 2014, porque 2013 não teve, o Dia da Independência foi antes do lançamento do GTA, então eu tenho praticamente todas as camisetas do Dia da Independência e consigo mostrar para vocês. Será que a Rockstar vai colocar todas essas camisetas? Será que elas estarão grátis? Provavelmente. Olha quanta camiseta. Eu nem fiz a conta aqui. Se vocês contaram, por favor, coloquem nos comentários quantas são. Eu acho que são mais de 20. Além das camisetas, o que vem que é muito legal é o boné com as latinhas, pessoal. Esse boné com as latinhas na cabeça é o único momento que você consegue comprá-los é na DLC, aliás, na atualização do Dia da Independência. Eu falei DLC porque é tanta coisa que vem que até parece uma DLC mesmo. Deve vir também, além de trajes e tudo mais que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo, pode ser que venha até alguma atividade nova, eu não sei. Mas aquelas atividades que tem duplo RP, duplo dinheiro, carros com promoções, descontos, isso deve continuar da mesma forma, deve vir também nessa quinta-feira, dia 4 de julho. Passando todas as camisetas, tem ainda o fraque, pessoal. Olha que paletó demais, muito legal. Eu vou sair aqui do guarda-roupa, né? Sair do armário e vou mostrar para vocês aí o fraque. São três modelos: o vermelho, o azul com as estrelinhas e tem um outro modelo azul. Óculos. Óculos da estrela, um outro óculos esportivo padrão, óculos casual, balaclava. Ainda vem aquelas bandanas, além de ser essa bandana de cabeça, eu não coloquei aqui para vocês, mas vem aquela bandana de rosto, da face. Chapéus, pessoal, chapéus especiais, olha que demais. Com certeza, a atualização do dia 4 de julho é uma das melhores atualizações do jogo, se não a melhor atualização esperada. Coincidentemente, 4 de julho, próxima quinta-feira. Ah, mas é DLC do cassino? Pode ser? Pode. Mas eu não acredito que a Rockstar vai jogar fora a atualização que ela já tem preparada do Dia da Independência.
fogos. Então você tem o lança-fogos para brincar, para se divertir com os amigos. Veículos especiais. Nesse período, a Rockstar às vezes libera de graça, às vezes libera com descontão. Eu espero que ela libere de graça. Essa linda moto. Nessa outra moto, a Chimera vem estampa, normalmente estampa americana gratuita. As estampas dela já estão com desconto, pode ser que venha de graça. E o Deliberator, pessoal, olha aqui demais. Pode ser que ele venha com desconto ou de graça. Além disso, as estampas do Centro de Operações Móvel, alusivas ao Dia da Independência, à Águia. E ainda tem a tão esperada fumaça da independência, pessoal. Porém, meu R2 aqui está quebrado, eu não consigo fazer aceleração máxima. Então, por isso, eu não vou conseguir mostrar do jeito que eu gostaria de mostrar para vocês a fumaça aqui. A única maneira que eu encontrei para sair um pouquinho de fumaça no meu carro foi indo de ré. Sai um pouquinho aí da vermelha, branca e azul, que são as três cores da bandeira americana. Demais, né, pessoal? Tá aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se for a atualização dessa semana, 4 de julho, do Dia da Independência, você já conseguiu ver tudo que vai vir. Agora, se for a DLC do cassino, melhor ainda, não é mesmo? Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo, peço que vocês deem like no vídeo, compartilhem com os amigos nas redes sociais. Quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve aí, ative o sininho para receber notificações dos nossos vídeos e não perder nenhum. Um grande abraço para vocês e até mais, pessoal! Like no vídeo, hein?